Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra contar pra vocês como é que anda o meu desafio de Rory Gilmore. Em junho, eu li dois livros para o desafio: Reparação, do Ian McEwan, e As Virgens Suicidas, do Jeffrey Eugenides. Aí nesse vídeo eu vou contar pra vocês o que eu achei desses dois livros, começando por Reparação, do Ian McEwan. Esse livro aqui, ele vai contar a história dos Talis, que são uma família inglesa, mas fixando, centrando o romance principalmente em Cecília, que é a filha do meio, e em Bryony, que é a filha mais nova. Bryony, ela tem 13 anos, Cecília, não lembro quantos anos a Cecília tem, acho que ela deve ter, sei lá, uns 20, talvez. E existe também um irmão mais velho, um filho mais velho, que não tem tanto destaque na história. Mas quando a história começa, que é o verão de 1935, os Talis estão reunidos na casa deles, que fica no interior da Inglaterra. Eles são uma família de classe média alta. E eles estão aguardando justamente a chegada desse filho mais velho, que trabalha num banco na cidade. Eles estão preparando um jantar para recepcionar esse irmão. E aí a gente acompanha, o começo de um romance entre Cecília e o Robbie, que é o filho da faxineira. Cecília e Robbie, eles foram criados juntos. Eles são amigos de infância. E a gente acompanha também o que Brian acha desse relacionamento de Cecília e de Robbie. E a partir daí se desenvolve a história. Eu não posso contar muito para vocês do que vai acontecer a partir de agora, porque estraga um pouquinho das surpresas que vão vir no livro. Mas o que eu posso dizer para vocês é que os anos se passam e a gente acompanha o que vai acontecer com esses personagens, principalmente Cecília e Brian. Aí, o que eu posso dizer para vocês? Eu assisti o filme e eu adorei o filme, mas de jeito nenhum vejam o filme antes de ler o livro, porque quando você assiste o filme antes de ler o livro, estraga o final. E o final desse livro aqui é um dos melhores finais de livro que eu já li na minha vida. Então não deixem ninguém estragar isso pra vocês. Os temas que Ian McEwan trata aqui nesse livro, eles não são só o romance entre Cecília e Robbie, porque algumas pessoas podem achar que esse é basicamente um livro que conta uma história de amor. E sim, conta uma história de amor, não vou enganar ninguém, porque tem gente que odeia isso, né? Mas existem alguns outros temas aqui que são muito legais. Principalmente o trabalho que Ian McEwan faz aqui de fazer você, leitor, questionar o que é a literatura, que efeitos a literatura causa em você e se tá ok para você acreditar no que o escritor te conta. Quando o escritor te conta uma história, quando ele cria um personagem, quando ele cria esse sentimento em você, esse sentimento é real, não é pra você? E ninguém vai poder te dizer que aquilo ali é mentira, por mais que aquilo ali esteja só dentro da sua imaginação e da imaginação do escritor. E é isso que Ian McEwan faz a gente pensar aqui. Ele faz a gente pensar que a ficção, apesar de ser ficção, ela cria sentimentos muito reais no leitor. É um livro que eu recomendo, eu dei 5 estrelas, eu achei fantástico esse livro. Foi um dos melhores livros que eu li para o Desafio de Rory Gilmore. Só vou dizer uma coisa, essa é a edição econômica aqui, da Kozak. É da Kozak? Acho que é da Kozak. Só confirmar, né, e tal. Não, é da Companhia das Letras. Essa é a edição econômica aqui da Companhia das Letras, eu não recomendo pra ninguém, nem pro meu pior inimigo, porque, gente, a letra é muito pequena. A letra é super pequena. Tipo, eu sou uma pessoa jovem. Se for uma pessoa idosa, não tenho a mínima condição de ler esse livro. Eles reduziram pra, sei lá, 262 páginas que esse livro tem aqui. Um livro que era pra ter o dobro. Então, a letra ficou realmente muito pequena. Isso incomoda na hora da leitura. Então, se você conseguir um livro que esteja com um tamanho de letra normal, eu recomendo. E aí, vou falar de As Virgens Suicidas do Geoffrey Eugenides. Primeiro, eu vou pedir a vocês, encarecidamente, para não jogar pedra em mim, porque eu sei que esse livro aqui é o favorito de muita gente. E eu respeito isso, eu entendo porque esse livro é o favorito de muita gente, porque no fundo, no fundo, literatura é uma questão de gosto, é uma questão de opinião. E por mais que eu venha aqui e diga pra vocês que eu só dei 3 estrelas nesse livro, que eu só achei bom,
e nada mais do que isso, vocês podem ler e amar. Ou vocês podem ler, vocês podem dar uma estrela. Eu tô aqui contando pra vocês o que eu achei. Aí tá, né? Feitas essas observações preliminares, esse livro aqui, ele conta a história de 5 meninas que se matam. Isso não é spoiler, isso tá na primeira página do livro, isso tá na sinopse do livro que tá aqui atrás, então não se preocupe. Essas 5 meninas, elas são as Lisbon, da família Lisbon. E o que aconteceu comigo aqui nesse livro, né? Eu assisti um filme da Sofia Coppola há alguns anos e eu adorei. Principalmente por causa do tema. Suicídio é um tema que me agrada muito, me interessa muito, me deixa muito curiosa. E eu adorei o filme, adorei mesmo. E aí eu fui ler o livro e eu me decepcionei. Porque, ao contrário do que o nome faz a gente imaginar, o livro não é focado nas Lisbon, nas meninas. O livro, ele é focado nos vizinhos das Lisbon. Esses meninos, esses adolescentes que contam a história, que são os narradores da história, eles contam a história pra gente já no futuro, 20 anos depois do suicídio das Lisbon. E eles contam pra gente o que eles conseguiram observar. Seja porque eles olharam a fachada da casa dos Lisbon, seja porque eles viram o estado do gramado dos Lisbon, seja porque eles deram uma espiadinha pela janela, ou depois eles conseguiram diários das meninas, objetos pessoais das meninas, eles tiveram alguns poucos encontros com elas na escola, e aí eles vão tentando montar o quebra-cabeça do que teria acontecido. Mas o acesso que a gente tem à informação, aos dados, é mínimo, porque a gente só tem acesso que eles tiveram acesso, que é muito pouco. Então você, leitor, fica como um voyeur, você fica como um observador, como um vizinho que vê o que está acontecendo na casa do outro vizinho pela janela, sabe? Então, pra mim acabou que o livro ficou assim num tom um pouco superficial. O livro é muito mais focado na observação dos meninos, na neurose que os meninos têm com elas, na verdadeira obsessão com cada aspecto da vida delas que eles conseguem observar, do que com as meninas em si. Então, o foco do livro não é um suicídio, o foco do livro é o efeito que o suicídio teve sobre a vizinhança e principalmente sobre esses meninos. Então as Lisbon viraram para eles criaturas mitológicas, justamente porque elas eram essas esfinges indecifráveis, sabe? Mas aí, pra mim, foi uma decepção porque eu esperava um pouco mais de aprofundamento, um pouco mais de delicadeza, um pouco mais de sensibilidade ao tratar do tema suicídio, sabe? Então, eu cheguei no final do livro e eu fiquei pensando, nossa, é literalmente um livro sobre 5 meninas que se mataram. E, não sei, eu fiquei assim, com um sentimento de vazio por não ter me conectado emocionalmente com esse livro. Assim, a descrição da morte das meninas é feita aqui de uma forma super fria. Então, quando você lê esse livro, você não sente tristeza. Você meio que já está esperando tudo o que vai acontecer. O narrador aqui, ele é bem... ele foca mais na descrição fria, na investigação do que teria acontecido, do que no sentimento. Então, você chega no final com aquela sensação de que a história poderia ter sido mais do que ela foi. Essa foi a minha opinião, sabe? Eu imaginava um pouquinho mais de delicadeza ao tratar desse tema aqui. É isso, gente. Eu só dei 3 estrelas pra ele. É um livro bom. Eu tenho que destacar aqui que o Geoffrey Eugenides, ele escreve muito bem. Se eu tenho que elogiar alguma coisa nesse livro, é a técnica narrativa dele, porque ele tem um jeito de escrever que é fantástico. Você fica envolto com a história o tempo todo. Mesmo que, pelo menos pra mim, a história não tenha sido tão boa, eu tenho que admitir que ela foi muito bem contada. Então, eu tenho que tirar o chapéu pra ele nesse sentido. Talvez eu ainda leia algum outro livro dele pra ver se o meu problema é com essa história ou com o escritor. Mas se tem um motivo pra você querer ler esse livro, foi o motivo pelo qual eu dei 3 estrelas, que é aqui uma boa técnica narrativa. Isso eu posso dizer, com certeza. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo.